Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Espero que sim, que todos estejam bem. Começando aqui mais um vídeo para o canal. Mostrar para vocês aqui como estão as minhas plantações. Plantei aqui umas alfaces. Olha como estão, gente. Pequeninas ainda, mas vão crescer. Aliás, tem alface de todo tamanho aqui. Plantei no meio das flores para ganhar espaço. Olha aqui como estão desenvolvendo as alfaces. Bem grande, né? Tem alface verde, tem alface roxa. Olha como está bonita as alfaces. Deu uma chuva muito grande aqui, gente, ontem à tarde. Quebrou, estragou muitas plantas. Olha esse pé de alface como está maravilhoso, gente. Olha para isso. Já estão prontas para o consumo já. Algumas, outras ainda estão muito pequeninas. Alface sim, hein? Fresquinha é bom demais, né? Olha aí. Acho que já dá para tirar. Como eu disse, deu uma chuva muito forte, estragou muitas plantas. Mas pronto, sempre aproveita alguma coisa, né? Tem aqui esse monte de varas que é para poder fazer a latada aqui pro pé de chuchu. O pé de chuchu já tá crescendo. Olha aqui como ele está. Comecei a fazer e parei, mas tem que terminar, que é para ele subir. Fazer o estaleiro, né? Para ele poder subir. Tem aqui uma mangueira, que é para regar as plantas, né? Nos dias quentes. Olha como tá lindo o pé de chuchu. Ano passado esse pé de chuchu deu tanto chuchu que foi pro chão, não aguentou. Aqui plantei mais algumas alfaces. Logo estarão grandes também, pronto para serem consumidos. Vou aproveitando assim todos os espaços, né, para poder plantar. Os maiores, os menores, também fui mudando devagar, não fui mudando tudo de uma vez, não. Pois é, olha aí como está o pé de chuchu. Maravilhoso. O tempo tá assim pra chuva, ó, gente. Já tem uns 3 dias que tá a chover bem pra aqui. De forma que tá bonito, né? Que a chuva é preciso. Bora lá ver mais o que que eu plantei. Aqui na minha hortinha. Hortinha não, né, gente? Quintal de casa. Aqui tem um pezinho de gidungo, gente. Gindungo, né? Pé de pimenta. Ele não tá desenvolvendo bem, embora dê florzinhas, mas não tá desenvolvendo bem. Olha. Já coloquei cinza, coloquei até um pouquinho de adubo, que eu não gosto. Pra ver se desenvolvia, mas não desenvolveu. Aqui tem um pezinho de calêndula. Esse tá com flor, ó. E tem cá também vários outros. Olha como é que está aqui de calêndula, gente. Quando isso florir vai ficar lindo demais, né? Vai ficar muito lindo. Gente, acredita que os pássaros estavam pegando essa cobra? Vim aqui filmar meus canteiros de alface. Vejo 2 pássaros brigando, tentando pegar a cobra. O verão é muito bom, gente, mas tem disso. Cobra. Já matei umas quantas aqui no quintal. E lá vai ela. Aff, credo. Deixar os pássaros ir à procura dela.
Isso são pés de berinjela, gente. Olha. A terra tá bem molhada. Isso aqui é um pé de sabugueiro. Esse pé de berinjela aqui, olha, já tinha flor, tava para produzir. Mas como deu uma chuva muito grande, aqui são mais alfaces. Como deu uma chuva muito grande, esse pé de caqui aqui, ó. Por acaso tem muito fruto. Caiu uma galha muito grande dele e quebrou. E veio cair justamente aqui em cima do pé de berinjela, gente. Ele tá todo amassado, ó. Deixa eu fazer o quê, né? Aqui são as cebolas, cebola de cabeça. São bonitas. Olha, essa aqui já vem até dando um pendão. Tá vendo? Já aparece a cebola ali, ó. No pé dela. E ela já vem penduando. Plantei bastante cebola de cabeça, gente, que eu adoro assim, ó. Uma cebola nova, é muito bom. Aqui são pimentões, né? Pimentos. Plantei alguns pés, pimentão vermelho e pimentão amarelo. Esse ano eu não plantei pimentão verde. Plantei vermelho e amarelo. Aqui são os pés de tomate. Inclusive, já está produzindo tomate, gente. E tomate grande, salada. Também plantei alguns pés. Esse aqui, ó, é que não quer ir pra frente. Vai acabar morrendo. Esse e esse. Olha só, vou ter que replantar. Olha aqui os tomatinhos, gente. Coisa mais linda, ó. Já tem tomatinho, já. Amarrei alguns pés, falta amarrar outros. Tem que amarrar, ó, porque tá tudo arrastando no chão. Aqui são as uvinhas, gente, olha. Aqui são as uvas, gente, olha que coisa mais linda. Os cachinhos de uva. Tudo produzindo, olha só. Quanta uvinha. Os bagos já estão bem grandinhos, né? Olha aí. Aqui plantei milho, gente. Milho já tá bem grandinho, né? Gosto de plantar milho porque eu gosto de fazer pamonha, bolinho. Gosto de fazer também curau. Olha só como tá lindo o milho. Porque se não for nessa época aqui, ó, pra poder plantar, outra época não planta, não. Aqui é buraco de topeira, gente. Aqui tem topeira demais. As topeiras foram cada buracão no quintal. Que Deus me livre. Olha como tá bonito o milho. Andando aqui mais esperta com as cobras. Aqui mais uva, olha como é que está. Coalhado de uva. Olha que lindo. Ele é um pé de avelã que nós podamos ele. E aqui no meio do milho, gente, tem abóbora, tem melancia. Tá tudo aí no meio. E a roça de milho vai até lá ao fundo, gente, ao pé do prédio. E ó, batata doce também plantei no meio da roça. Aqui, gente, ontem andei a plantar umas beterrabas. Olha as mudinhas aí, ó. Como choveu muito, não deu nem delas murcharem, ó. Essas mudinhas roxinhas aí, ó. Tudo é beterraba.
Essa mangueira fica sempre no quintal, né? Que é para facilitar a rega. Aqui, gente, olha, plantei duas mudinhas de quiabo, que eu comprei essas mudinhas de quiabo. Essa aqui ainda vai mais ou menos, aquela ali tá bem feinha. Mas eu plantei também bastante semente de quiabo aqui, ó. Um amigo me deu umas sementes e eu plantei bastante. Já tá até nascendo. Eu vejo algo aqui que já vejo que é quiabo, gente. Olha aqui, ó. Já é uma sementinha que fecundou. E tem outras por aí. Pra identificar. Aqui são gurgetes, né? Abobrinhas. Plantei alguns pezinhos. Uns estão mais evoluídos, outros não. Esse aqui, inclusive, já tem até uma abobrinha lá, ó. Tamanho dele. Aqui tem outro. Aqui também tem outros. Tá vendo? E é assim, gente. Tem que plantar, né? Diz que quem planta, colhe. Plantei aqui o milho, cebola, berinjela, gurgete, quiabo, alface. Tem bastante coisa aqui no quintal, beterraba. Tem ali uns pés de giló para poder mudar também. Olha que tarde linda. Tudo verdinho. Muito bonito, né? Então esse vídeo vai ficando por aqui. Se você gostou, deixe seu like, comente, compartilhe. Se não é inscrito, te convido a se inscrever no canal. E fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!